Na data de ontem, nós tivemos duas ocorrências aqui, dois flagrantes, e eles foram autuados aqui por parte da Delegacia da Mulher. Uma, através da situação de flagrante que a gente estava no local, e essa segunda situação que você está falando foi que a vítima compareceu aqui, né? Ela foi esfaqueada pelo companheiro na residência, e como não teve ali o momento de acionar a polícia no local, ela foi primeiro socorrida, devido à gravidade das lesões, depois ela compareceu diretamente aqui à delegacia e aí nós iniciamos a diligência logo na sequência. Na ocasião foram 4 facadas, né, aqui na região do tórax, também uma região do cotovelo, e no local já na UPA a gente acompanhou essa situação diretamente na UPA e a médica que deu atendimento à vítima disse que foi uma grande sorte, pois a faca teria quebrado a ponta da faca no momento que ele a golpeou na região do tórax, né, pode ter causado uma lesão grave, talvez até a morte da vítima. Depois das diligências iniciadas, que ela compareceu aqui, localizamos o autor, realizamos a prisão dele, conduzimos a 21ª, e nesse momento ele está preso aqui na cadeia pública de Cianorte, na disposição da justiça. Situação de flagrante ali, que o crime está acontecendo, como nesse caso, ela veio aqui posteriormente, nós tomamos as medidas necessárias, mas o nosso horário de atendimento é um horário de expediente, horário comercial, mas recomendamos sempre que uma situação de emergência, que acione a Polícia Militar, que provavelmente vai ter uma equipe próxima para dar um atendimento mais efetivo, né, nesse caso. Nós sempre incentivamos as mulheres a comparecerem e a realizar todo tipo de denúncia de violência doméstica, né? Não só a própria vítima, as pessoas que também tenham conhecimento de alguma violência sofrida por algum conhecido, algum familiar. E hoje nós podemos afirmar que a Delegacia da Mulher aqui de Cianorte tem uma estrutura adequada para receber todas as vítimas, testemunhas, todos os usuários que comparecem aqui. Então a gente incentiva muito, estimula para que realmente a denúncia seja feita e que será bem acolhida aqui na nossa unidade.